Timor-Leste au usit in andricundrua să nu luresc să ne hitu toată orașa de daun, impasse politica, număr sultul COVID-19, de bea feta bativirea companiei, atunci și de resin paradu notaca. Dacă le spătădori se relaționă cu noticia ne, i prezența și studiu RTTL. Prezidentul STTL, Oscar Lima, cu dipriență 7 minuturi, ba da huluc. Dacă l-am de abuzit, Oscar Lima, binevindu-mă aia televizorului de Sanuohin. calando a dia, que a loja tenha normal, hoje a perspectiva os Câmara câmero converso de Timor Leste é relativamente o cento e tal companhia local não até a ser na atividade de Timor Leste. pronto, antes aí todo o até aí até Ita turista né que até, moris já Timor né já em passeira -hmm. na arquitetura, e boa tele que está lá espera, mas pronto que está acontece dois mil dezassete ou dois praticamente companhia barra começa a tacar... atacar uhum. não é tamba, problema nela, né, os tamba seremos a cara. Uhum. Sira raci, que a que atu rala na fatia em atividades econômicas. Mas é bem tão de ba, itania situação itania a política railaram, pronto, Sira tem que tacar... tamba se leia a ossa, se lá quando leia a ossa nona, lá aguentona, obrigatoriamente Sira tem que tacar... Uhum. Mas emma, Timoruan, Ranessa Timoruan, de certeza absoluta que minha cara que atu, kontru na nafata ni ne atividades econômicas ni kontru na nafata ni business mai be quando lai houna ni ne mm. capital ko ando hoto houna automaticamente ni atankitaka sin ni lataka ni ha problema ho ni trabalhadores sin ida ne problema ida alende capital ba kompania ne be mak fraku ka menus ka riha mos impactu seluk si ka risir mos laiha parte seluk si grupmant tu aguent de senet kompania belé funciona normal na fatai eta belé hareko na batida be, be belé ia dalam nida maka sebelahnya hentang kredit tu si banku. Mas tambah lagi, kalau hentang kredit tu si banku, hau kuliah bebek kau buat ni laus. Pertama vez mengaku kuliah, kredit tu si banku kalau ni jurus ni be maka as tebes. I hutan ni pasi politik ni be makihah. Depois mosu tan fila falar ma Covid-19. Nem uh -huh. nem ne, impacto nem halo com que é malabela halo em atividades. Yeah. Porque labela, se ni vai fazer crédito banco, os juros neveem agora ne, ne mais ou menos por volta de 8% a 12%. por uhum. agora começa a tuno não né agora é o banco barlo que começa a tuno não né? também política neveem a caminho escolher a minha raciocínio hoje tenha ministro corredor assuntos económicos colheu hoje tenho primeiro ministro colheu hoje tenho governanteira a noção maca tu bele capitaliza e tenha -set setor bancário para a noção mac bele a tun a juros neto a me colher e a e a recuperação econômica em Nenemos, a minha colega Dr. Rui, Rui Gomes, a minha sugestão, a Câmara de Comércio e Indústria Timor-Leste, para total pelo menos 200 a 250 mil, yeah. mil, milhões de dólares, para a Sanebele Foba, Banco Cira, Bele Ratum Surus. E o banco me propõe 3 a 5%. Okay. Mas pronto, ela consegue, mas pronto. E a capitalização, o Cidune, capitaliza a Dune, para vencer TEL. Ah.

receitas não tem mais o estado uhum. os concursos projetos não tem mais que está é no estado sim uhum. companhias internacionais companhias nacionais e é uma uhum. bala até de entrar em empresários uma nacionais só so depende de bairro somente com o governo ea o orçamento da idade anselmo a timor sati há ao defender também é dar anselmo a um empresário se ela tem que defender o orçamento de

Se de mesma classe a capacidade de atuar, OK? Mas companhias com classificação A. E a Timor leste agora baracona. Nem equipamentos, nem técnicos, nem osan, quase ao companhias da Noruega mais internacional, quase balu. Quase igual. Quase igual. Mas Betvirito Vodinarelli e a nessa Câmara de Comércio de Timor-Leste tinha recata. Antes a comparação antes moço surto do Covid 19 não moço situação política em Beiem

Governo rácio que lá for um fofiar bairro, companhia local, então é problema botida. Mas se a rácio é um investimento, e a minha tona atual governo para tu bela área no seu governo, bela área no sama se bele tem que for prioridade. Se a falta investimento de dois milhões, cada companhia a 2 milhões e tal, 2 milhões e tal, quase é timor lá antoma, mas pronto. Ora, simplesmente, também há o que se é chamam auxílios. Seiram a qualquer heta no tipo de benefício, não é? a minha companhia ser é lá, então. Dá-lhe um bocadinho de no grupo de botes comparado à companhia local, a Timor Leste. Senhor, durante esse período, queria que resistam a companhia nacional Hira, mas a heta <laughs> classificação bote. <laughs> classificação, não é agora, né? Mais ou menos por volta de latão 20, mas quase 20. quer, uma que é não. Quase a, a área de bares, aí da frente. Há a área de construção civil e obras públicas e a Ares é na Bemma Ganzeta, mas mesmo é a Bemma que investe, Ana Anselton Gusma, Jorge Serrano, senhor senhor Rui Castro, é uma barra que a senhora Cira na Bemma que há será que que na Bemma que indústria será que qualquer coisa né? Será na Bemma que atana no lucro com essa Alaiana Bahala indústria E agora da da conecte Morombar, a cara é a iniciativa tu halo batelane. O Covid, né né, a tu educa e tá no samba tano sama tu halo tu halo Hala mas investe mas ia ha área ser nebe magansa agricultura, o ser ne, -ne porque nebe le fo ona benefícios. Mm. Se le investe ser ne retorno pastija. Mai e be para tu investir ne nita fila fale banco mos ten ki fo mos ni apoio. Okay. okay. Ela be. I aparte ser sino Oscar Lima, i ambos perspectiva hosi publiku kata kompania lokal nebe magia Moristamba. A companhia se animou a sacar o lucro sem o resultado do dia para o povo do Timor-Leste. A situação ainda não aconteceu. Aconteceu o que a companhia fez na situação ainda? A Hansa Timor-Leste e a da Câmara de Comércio e Indústria de Timor-Leste não concorda Porque a tem a obrigação, e gente tem governo Timor-Leste para fazer treinamento. Sim. Mm -hmm. Para tu for capacita e tem setor privado nacional, uh -huh. lá de Comércio, yeah. papel ali da mostra para tu for capacita setor privado nacional, mas bem, pronto, bela e rua, mas que capacidade para tu gerir, mm -hmm. capacidade para tu ralar nem projeto dia rua, mas lá o sou tudo. Lá o sou é ambos, tudo, da